Ô, seu moço, esse pão é meu, caiu aí dentro. Tem como você me devolver? Não mesmo, vou brincar com ele. Se não gostou, vem aqui tomar. Chama quem você quiser pra vir te ajudar, eu vou brincar. Ah é? Vou chamar meu pai é muito brabo. Painho, vem cá, posso resolver um problema aqui ligeiro. Esse menino só me bota em confusão. É o que você quer, Tingolengolingolingonildo? Como é meu nome, pai? Tingolengolingolingonildo. Ai, ai, nominou. Lá ele. Ô, pai, esse brutamonte aqui, ó, pegou meu pão. Chega aqui pra conversar com ele. Ó, seu filho de uma cachorra. Você... Fique com o pão do meu filho, que esse pão tá apetitoso. Ó, eu passei manteiga, viu? Não foi da Eline, não. Foi da vaca, o nome da manteiga. Coma todinho. Bom aproveite. Bora, meu filho, pra cá. O que pai não tem de piolho, tem de medroso. Ai, ai. Não vai você, meu nego. Ah, poxa, meu cachorro Nildo tá perdendo. Vai, meu filho, ali. Eita, meu filho tá por cima. Lá ele. Meu filho, bora, resolve sair logo. Nada de trapacear, deixa o menino quieto aí. Só tô olhando, mulher. Larga de agonia. Pera aí, que é pra olhar, eu também vou chegar pra olhar. Só não vem atrapalhar. Poxa, você tá no meio, você quer o que no meio? Era pra olhar, você tá querendo ajudar, você quase bate meu filho. Larga de ser armadeira, mulher, você é toda barraqueira, viu, velho? Tu é doido, só ia olhar? É, aí você mordeu meu filho, ele dá o C. Me solte aí, me solte aí. Sou o gato Nildo, gaúcho Nildo. É, Titi me chamou pra seleção esse ano, só que eu falei, não. Só se for por 100 mil rações. Ele falou, ah, só pago 1000 ração. Eu falei, meta essas 1000 ração na broca do seu fuíra. Falei, não, pai, só vou com 10 mil ração. Ele, ah, não pago não. Eu falei, tá de boa, você se arrisque. Porque ir sem mim pro jogo aí no Catar é risco. Gato Nildo, melhor do mundo, obrigado, meu Deus. Tirei dessa bandeja que eu já vou pra cima dele dando uma voadora no pé do pescoço que vai voar 5 gatos pra um lado, 5 gatos pro outro. É o que tá me pedindo é a bandeja, meu amigo. Ah, quando ele acabar de tirar essa bandeja aqui, pau pra 20, aquele do lado de lá vai comer sozinho porque eu sou o gatoninho do brabo, meu amigo. Tirou a bandeja, eu dou logo 5 botadas por cima da cara pra ele aprender a ser homem. Tira logo essa bandeja. E não briga não, calma, rapaz, calma aí, oxe. Bora logo, rapaz. Nem assim também não, eu tô enraquecendo, poxa. Oxe, qual foi, Claudinho? Lá ele, que dessa aí? Se você não sabe, na língua que você fala do gato, o Nildo aí ia falar assim, ó. Bota tudo e lá ele, ó, você tá viajando. Eu não curto essas paradas não, tô ligado, só viajo em gato, o Nildo em diante, pô. Aí, tipo, nessa tua... Nessas paradas que nem tu aí, eu não viajo não, pô, só de gatoninho, na moral, meu, sem preconceito, tá ligado? Não me leve a mal não, irmão, tá ligado? Mas é a vida, pô. Eu não vou aí não, pô, tá doido. Não viajo não, só se eu tiver na seca mesmo. Adoro quando ela mete o louco. Mete seu cachorro, mete seu cachorro. Conheço o cara que é da noite, da madrugada, que curte várias vidas, várias baladas. Eu sou cara melonismo e gosto de azar. Eu vou lá pra rua, eu vou assaltar. A polícia tentou pegar eu. Não pega não. Tentou jogar no canil. Não fico meu irmão. Logo depois fugi. E agora vou arrasar. Meu nome é Caramelonil. Cuidado pra sua casa eu não assaltar. Oi. Não vai botar tranca difícil pra me abrir não. Muitos vão querer me desjulgar falando que eu tomando bomba só porque tem uma semana que eu tô na academia, nada a ver, parceiro. Não é porque meu dono trabalha com esse negócio de injeção, esse negócio que eu tô tomando bomba não, nada a ver. Você tá tomando bomba sim! É que eu vou lhe dar um murro, seu filho de rapaz. Só se for pro óleo descer. Rapaz, você não me zoe não que você não aguenta briga, viu? Brincadeira, meu irmão, vai na paz. Seu bombado. Eu lhe pego na quebrada ainda, seu filho de rapariga. Não escuta ele não, gente. Aqui é pura massa. Galonildo, sai da frente. Essa briga não tem nada com você. Eu só quero entrar no meu buraco e me... Eu sou o galo desse terreiro. E acabou de você roubar comida por aqui. Você vem comer a comida e se sai. Eu vou lhe quebrar. Sai da frente, Galonildo. Eu luto arte marcial, Kung Fu e Karate. Eu quero ver. Eu quero brigar mais você. Bota aquela música assim de briga. Na moral que eu vou quebrar a cara dele todo agora. Pau pra 10 ele vai comer sozinho. Vou passar aqui de quebrada. Ou de quebrada aqui, ó. Yeah! Vem pra cá, vem pra mão
rapariga, tome o seu aqui, vou correr. Eu tô sentindo uma cosquinha, que é? Para, quem é? 50 e 10, 50 e 40, 50 e 70, velocidade máxima, enquanto o corno não olha. Que zoada é? Deixa eu ver, não é nada não. Rapaz, foi uma alça lá, uma zoada lá. Olha pra lá, seu corno. Tava me fazendo cosquinha, foi. Quem você vai ver a cosquinha neste tanto? Acho que eu vou ali lanchar, viu? Velocidade do Megazord do Power Ranger! Essa massagem tá é boa. Ó, o pesadíssimo. Tá com roupa nova, velho? É pra me livrar do laço do passarinheiro. Bora logo. Isso chama esperteza onesa. Ah, por que, pichonito? Ai, mas... Cachorro cansado passando pela rua, cachorro. Deixa eu dar uma cheiradinha aí. Vai cheirar o buraco do fueiro do lá ele, rapaz. Não meu. Meu dono inventou esse negócio aqui, ó. Porta-bueiro. Tapa bueiro, sei lá o nome que você bota. Tapa porta do fueiro, qualquer coisa assim. Fora aqueles que já vinham armado com birolete na hora e querem. Ah, você pensa que você não é cachorro. Daqui pra você explicar que você não é cachorro, meu amigo. Lá aí. Ô, painho, eu tava passando ali, o cara pegou meu pão. Quem foi o filho de uma derrubada que fez isso com você, meu filho? Bora lá pra tirar satisfação na cara dele. Vou dar um bocado de tapa na cara dele pra ele deixar de ser bestalhado. E ele vai devolver uma sacola de pão pra você, porque aquele pão eu não quero mais. Ali, pai, naquela casa ali, olha lá brincando com meu pão, olha. Ó, que laço do passarinheiro. Deixa lá, meu filho. Ele tá com fome, você não. Eu tô, pai, eu com muita fome, eu tô, bora lá. Tá nada, menino, você comeu de ontem de manhã. Tá nada com fome, viu? Pera aí que pai eu vou ali e arrumo outro pão pra você. Larga de besteira, larga de hipocrisia. Aprenda a dividir o pão. Quem vai lá é o Laê. Vou quebrar sua cara, eu também vou quebrar sua cara. Pera aí, o que é isso? Oxe, meu filho tá perdendo, eu vou ter que ajudar. Se ela chegar pra cá pra querer ajudar o filho dela, eu vou picar ela mordida. Pera aí que eu tô indo aí, meu filho. Espia só. Sai de cima do meu filho, menino feio. Ai, menino feio o quê? Por acaso você é alguma juiz de briga pra você tá querendo botar o focinho no meio? Se sai do meio, mulher, oxe. Eu já não ia com tua cara. Aí tu pega, senta na briga dos outros, minha filha. Dos outros não, que ela é também meu filho. Os dois é do mesmo topo, deixa de resolver. Agora vai ser você aqui. Opa, daí você vai comer sozinho. Essa eu quero ver. Domina a bola, gato unido, que de bola tu entende. Lá ele. Eita, poxa. Você viu a dominada no peito que eu dei? No final deu uma atrapalhadinha, quase caiu, mas é a vida, faz parte da vida, que ninguém de ferro, né? Obrigado, meu Deus, melhor do mundo. Sou o gatoninho do melhor do mundo, obrigado, meu Deus. Receba! Do Pai do Espírito Santo. Amém! Quachá! Ligue e contrate Gatonildo do Pelé. Eu sou o gato do Pelé, parceiro. Ai, ai, eu vou valer uma fortuna qualquer dia desse. Matei nos peitos, só desequilibrado porque o piso não é derrapante. Sou o melhor, obrigado, meu Deus. Xingue minha mãe de novo, xingue pra você ver se não pico lá a mão de você. Como é que xinga sua mãe se sua mãe é uma gata, rapaz? Eu também pensei em xingar a sua, mas como é que xinga se a sua também é uma gata? Poxa, velho, tu é doido. Mas já vi que esse cara tá botando fogo pra brigar, a gente brigar, porque cabelo é um, cabelo de outro, que tu puxar é gafanhoto, ele quer que a gente brigue. Eu já percebi isso nele mesmo, rapaz. Ele toda hora bota essa panela aqui e tira pra gente ver se a gente briga. A sorte é que eu sou o cara mais manso, né? Senão eu já vou dar um voador em você. E tua sorte é que hoje eu tô mais de boa, senão pau pra 10 tu já começou aqui. É isso mesmo, mas não vou brigar não, pô. Vou ficar de boa. É, pô, a gente só vai brigar por causa desse cara aí, deixa quieto. É, pô. Eu chegar lá, eu falo que eu ganhei dele. Todo mundo vai saber agora que ele apanhou de mim. Eu sabia, rapaz. Ele tava com o amigo dele ali, rapaz. Fizeram um negócio com um cartão assim em cima da mesa. Dividiu pra cada um. Aí um fez assim, outro fez. Aí depois disso ficou muito malucão. Olha o tamanho do bugué do oi. Também assim, imitando eu agora. Tá, não sabendo ele que tá falando assim. Bagaça lá ele. Vem, sacana, tu vê. Se bota pra tu ver. Eu boto meio metro de linguiça, viu? Fica aí dando mole comigo. Você usa seu negocinho, vem pro meu lado, você vai ver o seu. Tentei ajudar Caramelo Unido de todas as formas, família, mas infelizmente, realmente, ele voltou pro mundo do crime. E eu não vou ficar ajudando não, família. Acabou, o Caramelo Unido voltou pro mundo do crime. Olha só esse... Adoro quando ela mete o louco. Mete seu cachorro, mete seu cachorro. Muitos vão me julgar, mas não sabem o que eu tô passando. Já entrei pra igreja, já fiz tanta coisa em minha vida, mas agora eu voltei pra esse mundo de novo, ó. Eu sei que não tem nada a oferecer esse mundo aqui, mas fazer o que, né, velho? Se eu gosto dele.
Eu que me afastei de Jal, tá ligado? Porque se Jal andasse comigo, tem aquele ditado: quem anda com porcos, falero come. Eu me afastei dele. Não foi nele que se afastou de mim. Ele é até gente boa, me ajudou e tudo, mas ele lá é o cá. E aí, tem o que pra me roubar? Eu já vi tudo nessa vida, agora uma semana de academia tá desse jeito? Não. Já viu aquela música? Aplica, ou toma, aplica, ou... tá aplicando na veia. Não existe, rapaz, é bomba. Não venha querer me falar, porque não é o que, rapaz? Uma semana não é um ano não, rapaz, tá viajando. O bicho era mais magro do que eu, ó como já tá parecendo um Megazord do Power Rangers. Misericórdia, eu vou até sair da frente. Que o olho bata no meu olho e me... Rapaz, ele não gosta de bater em idoso, mas esse galoninho tá pedindo, pô, tu é doido? Esse bicho, velho, é velho, não aguenta mais um pau na cara. Aí fica me perturbar, me encurralar, mas tu vai ver, vou picar a poxa na cara dele. Ah, eu tenho o dinheiro do terreiro, uma poxa, meu amigo. Eu sou o ratonino perigoso, rapaz. Espera só a mãozada na cara que eu vou dar nele. Ele tá achando que vai comer meu terreiro de novo aqui. Vou picar a poxa na cara dele. Terceira idade, sai da minha frente, terceira idade. Vou te mostrar aqui com quantos pau faz uma cadeira. Espia só. É o que mesmo, coroa, que tu quer? Olha o que é, velho. Toma o teu aqui, coroa, vai. Pera aí, que eu lhe pego. Eu tô vendo, meu libá, tome. Ai, peraí que eu lhe pego. Tome de novo. Ai, ajuda, ai, socorro. Será que isso vai dar certo, rapaz? Teu marido ali. Ali é um bestalhado, rapaz. Continua trabalhando legalzinho aí, que a cosquinha tá começando. Cosquinha, eu ganho. A vontade tá aumentando. Oxe, para com isso. Trabalho legalzinho. Vou botar a velocidade do Megazord. Amor, você viu meu amigo? Sai. Ele tá aqui, amor. Tá vendo, não? Ele tá aqui, amor. Ele vai me dar uma massagem. Viu? Mas fica de boa, não vai fazer nada não. Como é que faz desse tamanhozinho aí? Não faz nem cosca. Não faz nem cosca. Vai ver o terro, seu chifrudo. Depois de 9 meses você vê o resultado. Eu vou tirar um cochilinho ali. Vai lá que eu vou trabalhar legalzinho agora. Falar que vou fazer a massagem e você vai ver a massagem. Começar, você me avisa. Eu já tinha começado já. Ah, por isso que eu vi um formigamento. Que de rapariga fez com você, rapaz? Bora ali que eu vou resolver esse negócio, bora ali. Filho de uma rapariga desse, rapaz. Porque quando sua mulher tá naquelas horas, você pega e tapa também pra você não ir, né? Filho de rapariga. A cachorra pinchonilda tá naqueles dias lá no cio. Aí eu quero um trabalho legalzinho. Ele vai, bota um copo ali, sei lá que põe uma vazia pra o cara não trabalhar legalzinho. Já dá trabalho porque é pequeno. O cara tem que ficar se agachando pra trabalhar legal. Aí tapa, acabou de lascar. Mas bora ali que eu tenho um alicate. Vou arrancar na tora, bora ali. E botou lacre de cachindade. Vou arrancar nem que seja no dente. Bora passar ali no torneiro, ele vai arrancar esse negócio.